Na Livraria IDEAC, você encontra obras de diversos autores e os adquire com frete grátis. Compre com comodidade os melhores livros para você. Acesse agora mesmo e boa leitura! Boa tarde, amigos internautas. Boa tarde a todos que nos estão, nesse momento, assistindo. Está no ar mais um programa Espiritismo em Foco. E hoje, sábado, dia 19 de fevereiro de 2022, será o programa de número 73. O tema dessa tarde será o lado do Espiritismo. Estaremos recebendo hoje os companheiros Ricardo Gomes, de Duque de Caxias, RJ, Colete Manja, de São Fidélis, RJ, e Ricardo Rios, de Manaus, Amazonas. Né? E viva, né, a tecnologia que, mesmo distante, né, nos coloca aqui juntos, ao vivo, para falar dessa doutrina maravilhosa que tanto nos consola e nos mostra, né, o caminho que temos todos seguir. A prece inicial será feita pelo Ricardo Rios e a prece final será feita pelo Ricardo Gomes. Então, pela ordem, começa o Ricardo Gomes, por favor, se apresente para os nossos internautas. Boa tarde a todos, é uma satisfação mais uma vez estar junto com os queridos internautas deste programa, Espiritismo em Foco, para estudarmos, refletirmos e aprendermos um pouco mais da doutrina espírita. Eu sou o Ricardo, de Duque de Caxias, faço parte do Instituto Espírita Caminheiros de Jesus e do Sétimo Conselho Espírita de Unificação do SERJ. Então, Gorete, por favor. Boa tarde a todos. Eu sou Gorete Mangia, de São Fidélis, interior do estado do Rio de Janeiro. Sou trabalhadora do Centro Espírita José Castro. E quero deixar registrada aqui a minha gratidão e a minha alegria de poder estar participando dessa tarde de estudo, de reflexão, de aprendizagem, né? Isso é extremamente importante para o nosso crescimento. Nós vamos aproveitar muito essa tarde, tenho certeza disso. Obrigada. Ricardo, por favor. Ricardo Rios. Olá, boa tarde a todos. Com grande satisfação que estamos fazendo parte aqui desse evento, né, deste programa Espiritismo em Foco. Eu falo de Manaus. Aqui em Manaus eu frequento a Fundação Allan Kardec e eu fico muito grato, né, de poder estar aqui conversando e aprendendo bastante e de alguma forma colaborando com muito interesse para que nós possamos aumentar aí a nossa compreensão, o nosso conhecimento, não só em relação à doutrina espírita, mas também em relação à vida e às mensagens que nosso Senhor Jesus Cristo nos envia através dela. Nós aqui agradecemos bastante vocês pela disponibilidade, né, de poder vir aqui ao vivo nesse sábado, trazer para a gente, né, os conhecimentos de vocês e que vocês possam fazer um excelente programa, que vocês possam trazer para nós a mensagem de Kardec, conforme ele recebeu dos Espíritos superiores. E para começar, então, a peça inicial que o nosso companheiro Ricardo Gomes irá fazer. Não, Ricardo Rios. Ricardo Rios, perdão. É verdade. É muito Ricardo hoje, né? É, Ricardo. É verdade. Então, vamos lá. Senhor Jesus, o Senhor é a nossa luz. Luz nos momentos de alegria e nos momentos de maior provação. Luz que dissipa as trevas interiores de nossas almas e também as trevas que possam existir nos nossos relacionamentos interpessoais.
o Senhor, que é o comandante desta nau, que endossou a nossa estada aqui neste planeta, que nos abriga com tanto amor e carinho, nos ampare e oriente em nossa reencarnação, em nossa vida imortal. Auxilia-nos, Senhor, não só hoje, mas sempre, a estarmos sempre atentos para a necessidade da humildade, da misericórdia, da indulgência, enfim, do amor que o Senhor muito bem exemplificou. Abençoe a cada um de nós, reencarnados e desencarnados, aqueles que a nós estão ligados, principalmente os que se dizem nossos inimigos. Que possamos todos, como irmãos, como filhos de Deus que somos, conviver em fraternidade. E aqui, possamos também, Senhor, entrar em comunhão com o Pai, com o nosso Paizinho querido, para que possamos avançar um pouco mais em direção a Ele. Que a misericórdia que emana do coração grandioso e supremo de Deus nos abrace hoje e sempre. Graças a Deus. Então, gente, fico agora com vocês a palavra. Eu vou me retirar e deixar vocês três para fazer o programa, tá? Boa tarde. Aí, lembrando aos internautas, que quem quiser fazer pergunta, coloca no chat que nós colocaremos aqui para os nossos convidados possam responder. Tá bom? Muito obrigado a todos. Nosso boa tarde mais uma vez. E como estaremos aí sendo os primeiros a falar do tema, e talvez o título do tema não nos diz muito, né, para quem não está aí partilhando da ideia central do mesmo, nós vamos fazer uma rápida apresentação do que seria o tema que estaremos abordando hoje. Nestes tempos de polarização política, de extremismo social, temos observado uma série de fatos que vêm em consequência disso. Nós temos visto o cerceamento de opiniões, as agressões e os cancelamentos nas redes sociais, as questões de opiniões divergentes, dividindo famílias e abalando amizades, o radicalismo chegando aos templos religiosos, dividindo os irmãos de crença. Diante disso tudo, nós perguntamos: e o Espiritismo? De que lado ele está? E respondemos da maneira mais óbvia, né? Mais sensata. O Espiritismo está do lado de Deus, através do cumprimento das suas leis divinas e naturais, que nós vamos encontrar não só aquelas que regem o mundo material e que foram descobertas pela ciência, mas também aquelas que regem o mundo espiritual e que foi nos trazida pelos espíritos superiores e que constam de todo o arcabouço da doutrina dos espíritos. Além disso, os valores morais também obedecem o evangelho do Cristo e complementando pelas leis morais que são trazidas também pelos espíritos superiores e constantes da doutrina espírita. Então, esse seria a nossa visão, e por isso mesmo, para mostrar isso com um pouco mais de detalhes, nós vamos falar de alguns temas que englobarão essas leis divinas e naturais que o Espiritismo nos traz. O primeiro tema, nós vamos falar dos valores espíritas em relação à vida. E para falar desses valores espíritas, nós vamos utilizar de maneira bastante detalhada tudo aquilo que o Livro dos Espíritos nos traz sobre o tema. No primeiro dele, já antes mesmo da vida física,
nós vamos encontrar os espíritos no mundo espiritual. E a primeira lei que vamos abordar, então, é a lei da encarnação, que faz com que os espíritos, saindo do mundo espiritual, tenham que viver por vários espaços de tempo na vida física. E aí, lá na pergunta 132 do Livro dos Espíritos, está a seguinte questão: qual o objetivo da encarnação dos espíritos? E a resposta nos mostra o grau de responsabilidade que os espíritos têm com a encarnação. Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Então, a encarnação é um direito, mas ao mesmo tempo uma obrigação do espírito. Porque Deus lhe impõe a encarnação, porque é a única maneira que o espírito encontra de progredir. Logo, o espírito não pode escolher, não quero encarnar, quero viver a vida toda no mundo espiritual. Não. Adiando a sua vinda à Terra, chegará um momento que ele será impositivamente obrigado a encarnar, será constrangido pela lei de encarnação a vir à Terra, habitar um corpo físico para progredir. E quando ele termina essa primeira encarnação, não é a única e nem será a primeira de, e sim a primeira de muitas, porque ninguém aprende tudo que é preciso para chegar à perfeição numa única vida. E aí a pergunta 166 nos traz exatamente essa questão. Como pode a alma que não alcançou a perfeição durante a vida corpórea acabar de depurar-se, ou seja, chegar à perfeição? E a resposta, sofrendo a prova de uma nova existência. Então, as leis de encarnação e reencarnação são as leis compulsórias para o qual o espírito tem que passar como meio de chegar à perfeição, de atingir em cada uma das existências o progresso necessário, progresso espiritual, intelectual e moral. Mas, então, já sabendo que a reencarnação é necessária, vamos agora avaliar o que é essa vida em que o espírito é chamado a viver através das reencarnações. E nós vamos, então, buscar na pergunta 880 a resposta para estes fatos. Só um minutinho. E a pergunta 880 nos diz o seguinte: qual o primeiro de todos os direitos naturais do homem? O de viver. Por isso é que ninguém tem de o atentar contra a vida de seu semelhante, nem de fazer o que quer que possa comprometer-lhe a existência corporal. Então, na Carta Magna das Leis Divinas, como da maior parte da Constituição dos países, o direito de viver é o maior de todos os direitos que a pessoa tem. E, por isso, ninguém pode comprometer esse direito de viver que é lhe dado e de que ele necessita para o seu progresso. E a pergunta 703 complementa essa ideia, né? Com que fim outorgou Deus a todos os seres vivos o instinto da conservação? Porque todos têm que concorrer para o cumprimento dos desígnios da providência. Por isso foi que Deus lhes deu a necessidade de viver. Logo, nenhum fato de estranheza de que o processo natural é que todas as pessoas encarnadas
lutem para manter a sua existência física enquanto ela lhe é possível. E aí, esse direito de viver, que é reconhecido dentro das leis divinas, e graças a Deus também pela justiça material, ele é inalienável, ou seja, ninguém pode lhe tirar esse direito de viver. E quando começa essa vida? Eis outra questão que está em O Livro dos Espíritos e do qual nós, os espíritas, abraçamos esta causa porque ela tem a lógica que a ciência já também busca e já comprova no mesmo sentido. Em que momento a alma se une ao corpo? E a resposta dos espíritos, a união começa na concepção, mas só completa por ocasião do nascimento. Desde o instante da concepção, o espírito designado para habitar certo corpo a este se liga por um laço fluídico que cada vez mais vai se apertando até o instante em que a criança vê a luz. O grito que o recém-nascido solta anuncia que ela se conta no número dos vivos e dos seres de Deus. Então, qualquer que seja a opinião que vai se apresentar em relação ao início da vida, nós, os espíritas, sempre vamos trabalhar com aquilo que os espíritos superiores nos ensinam. A vida física começa na concepção. E no momento da concepção, o espírito adquire o direito inalienável de viver. Continuando ainda nesse mesmo raciocínio, a pergunta consequente: constitui crime a provocação do aborto em qualquer período da gestação? Há crime sempre que transgredir a lei de Deus. Uma mãe ou quem quer que seja cometerá crime sempre que tirar a vida a uma criança antes do seu nascimento. Por isso que impede uma alma de passar pelas provas a que serviria de instrumento o corpo que se estava formando. É consequência de tudo que a gente já trabalhou até agora. Se o espírito tem direito de viver, se este direito de viver é inalienável, porque é garantido por Deus como meio de progresso único que ele tem para chegar à perfeição, passar pela fieira das existências físicas até que não necessite mais disso, logo não tem nenhuma lei divina que vai dizer que as pessoas têm direito de interromper uma vida física. Mas não há exceções, existe apenas uma. E ela se encontra na pergunta 359 do Livro dos Espíritos, quando é perguntado a eles: dado o caso que o nascimento da criança pusesse em perigo a vida da mãe dela, haverá crime em sacrificar-se a primeira para salvar a segunda? E aí os espíritos nos respondem: preferível é se sacrifique o ser que ainda não existe a sacrificar-se o que já existe. Logo, seria uma escolha de manter uma vida tendo que sacrificar a outra. E mesmo assim, essa escolha tem que ser muito criteriosa, porque tem que ter sempre a certeza que não há possibilidade de salvar as duas vidas. Então, tudo mais que não se refere a estes casos, inclusive lembrando que a justiça material, principalmente na justiça brasileira, abre-se exceção para mais um fato para que o aborto seja cometido, que é o estupro. Pelas leis divinas, não existe isso. E aí eu vou explicar por quê. Primeiro, porque
na maioria das vezes, com exceção do estupro de vulnerável, que aí vai entrar em outras questões que a lei divina também tem os seus esclarecimentos, a maioria das vezes que há o estupro, há a oportunidade da pessoa procurar o auxílio e tomar os medicamentos necessários para que não haja a gravidez. Ou seja, não chega a ser uma concepção. Porque no estupro, normalmente, a pessoa tem o contato com uma pessoa estranha, que ela não sabe quem é, ou pode até saber. E se esse estupro é feito por uma pessoa estranha, ela pode trazer doenças que a pessoa não imagina que vai se desenvolver no seu organismo. Logo, quando a gente fala do atendimento dentro do Serviço Único de Saúde, eles têm lá um coquetel para garantir que a pessoa não vai adquirir nenhuma doença sexualmente transmissível e vai também, dentro desse coquetel, ter tudo aquilo que é necessário para evitar aquela chamada gravidez indesejada. Logo, se a pessoa não procura se proteger com esse tipo de medicação, deixa o feto desenvolver para depois dizer que é o filho indesejado e a única maneira de se livrar dele é matá-lo, está contrário às leis divinas, porque existe outras maneiras, como eu expliquei aqui, de evitar que essas coisas aconteçam. Ainda dentro desse pensamento, vamos encontrar na pergunta 944 aquilo que a gente tem que entender do direito à vida em relação às leis divinas. Tem o homem direito de dispor da sua vida? Não, responde os espíritos. Só a Deus assiste esse direito. O suicídio voluntário importa numa transgressão dessa lei. E aí a pergunta 944A. Não é sempre voluntário o suicídio? E os espíritos respondem. O louco que se mata não sabe o que faz. E daí a gente chega à conclusão que nem a própria pessoa tem o direito sobre a sua vida. Pois a pergunta 944 é muito clara. Só a Deus assiste o direito de definir quando será encerrado a vida física. Se a vida física é encerrada de maneira não natural, alguém cometeu o crime, ou uma pessoa em relação à sua vítima, ou a própria pessoa em relação ao seu corpo. Então, lembrando sempre que só Deus pode definir pela existência das pessoas. Só a Ele cabe definir qual vai ser a longevidade ou não da vida física de cada um. E a pergunta 746 complementa essas ideias, quando diz, é crime aos olhos de Deus o assassínio? Grande crime, pois que aquele que tira a vida ao seu semelhante corta o fio de uma existência de expiação ou de missão. Aí é que está o mal. Então, fugindo das leis divinas, nós vamos sempre esbarrar no grau de culpabilidade, porque sabemos quanto é importante cada existência física para o espírito, sabemos que ele tem necessidades dessas existências para progredir e não é lícito nem a ele mesmo ou a nenhuma pessoa abreviar essa existência. E a pergunta 748, que causa também polêmicas, né?
Em caso de legítima defesa, excusa a Deus o assassínio? E os Espíritos respondem: só a necessidade pode, ou pode excusar. Mas, olha o mais, né? Desde que o agredido possa preservar sua vida sem atentar contra a de seu agressor, deve fazê-lo. Então, preservar a vida sempre. Outra questão igualmente importante, para a gente encerrar, porque senão o nosso tempo vai embora, né? Deve alguém pôr termo às provas do seu próximo, quando possa ou deve, para respeitar os desígnios de Deus, deixar que sigam seu curso? Ou seja, aqui está falando daquele caso que a gente vê hoje, que se estuda as possibilidades médicas e legais da pessoa optar por ter a sua vida abreviada, ou por ele mesmo, que seria o suicídio, ou através da ajuda de outra pessoa, que seria a eutanásia. E os Espíritos vêm em nosso socorro e respondem: já vos temos dito a respeito muitíssimas vezes que estás nessa vida da terra de expiação para concluirdes as vossas provas e que tudo que vos sucede é consequência das vossas existências anteriores. São os juros da dívida que tendes de pagar. Um homem está agonizante, presa de cruéis sofrimentos. Sabe-se que o seu estado é desesperador. Será lícito pouparem-se-lhe alguns instantes de angústias, apressando-lhe o fim? Não está se falando nem de um processo mais longo de existência. Se está falando até naqueles instantes finais. E os Espíritos respondem com muita firmeza: quem vos daria o direito de prejulgar os desígnios de Deus? Não pode ele conduzir o homem até a borda do fosso para daí o retirar, a fim de fazê-lo voltar a si e alimentar ideias diversas do que tinha? Ainda que haja chegado o último extremo moribundo, ninguém pode afirmar com segurança que lhe haja soado a hora derradeira. A ciência não terá se enganado nunca em suas previsões? Sei bem haver casos que se podem, com razão, considerar desesperadores. Mas, se não há nenhuma esperança fundada de um regresso definitivo à vida e à saúde, existe a possibilidade atestada por inúmeros exemplos de o doente recobrar por alguns instantes as faculdades. E aí ele diz: pois bem, essa hora da graça que lhe é concedida pode ser-lhe de grande importância. Desconheceis as reflexões que o seu espírito poderá fazer nas convulsões da agonia e quantos tormentos lhes pode poupar um relâmpago de arrependimento. São palavras de São Luís e estão lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5. Direito à vida é para todos, sem nenhum óbice. Uma vez ligado pela concepção ao espírito, ao futuro corpo que lhe caberá vivenciar as experiências naquela existência física, ninguém ou coisa alguma, nem ele mesmo, se somente Deus, poderá definir quando será o termo desta vida física. E por isso mostramos, desde a concepção,
até o final da vida, onde, às vezes, no momento final, no exalar do último suspiro, o espírito ainda tem chances de rever pontos importantes que vão lhe dar oportunidades novas no mundo espiritual e nas próximas existências. Era o que podíamos colocar aí de início nesse primeiro tema que fala da nossa visão de valorização da vida à luz do Espiritismo. E agora vamos passar a palavra a Gorete, que vai dar continuidade trazendo outros valores que o Espiritismo nos apresenta para outros assuntos. Ok, mais uma vez, né? Boa tarde a todos. E nós vamos falar, vamos fazer uma reflexão sobre os valores espíritas em relação à igualdade, né? E vamos iniciar a nossa fala nos remetendo à questão 803 do Livro dos Espíritos, na qual Kardec interroga os espíritos: todos os homens são iguais diante de Deus? E os espíritos respondem: sim, todos tendem ao mesmo fim e Deus fez suas leis para todos. Bom, todos os homens, e aqui nós nos referimos ao ser humano, portanto, homens e mulheres, então todos os homens são iguais enquanto seres espirituais. Porque todos nós fomos criados com o mesmo fim. E qual é esse fim? O de progredir sempre até atingir a perfeição. Então, originalmente, Deus não concedeu a nenhum ser humano a superioridade. Todos nós fomos criados iguais, simples, ignorantes e igualmente sujeitos às dores e às vicissitudes da vida física. Mas aí nós nos perguntamos, se fomos criados iguais, qual a origem das diferenças entre nós? Por que apresentamos aptidões desiguais? Por que vivências tão diferentes? Porque após a criação, cada espírito, baseado na sua vontade, no seu livre-arbítrio, dá o tom, dá o ritmo, o direcionamento à sua trajetória evolutiva. E no livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, Léon Denis nos afirma assim: é o homem, por sua própria vontade, quem forja as próprias cadeias. É ele quem tece fio a fio, dia a dia, do nascimento até a morte, a rede do seu destino. Então, esse é o porquê da nossa diferença, né? Na trajetória evolutiva, nós não somos iguais. Fomos criados iguais, mas na trajetória nós nos diferenciamos. As criaturas humanas são diferentes e se encontram em posições evolutivas diferentes. E nessas diferenças nós vamos nos aperfeiçoando, tanto individualmente quanto socialmente. Do entendimento desse mecanismo, do entendimento desse fato, deve nascer o respeito, a tolerância, a empatia. Tendo esse entendimento, podemos tratar o nosso semelhante, qualquer que seja a sua posição social ou condição de vida, orientação sexual, com amor, com compreensão, sem nenhuma discriminação. É, tem uma frase de Santo Agostinho que eu gosto muito, ele diz assim: na essência, somos iguais, nas diferenças, nos respeitamos. Na essência, somos iguais. Como nós já falamos, né? Fomos criados simples, ignorantes e com o mesmo objetivo, que é a perfeição. Nas diferenças, nos respeitamos, nos diferenciamos nas escolhas feitas na trajetória nossa rumo à evolução. Então, nós devemos nos respeitar. Mas aí nós nos perguntamos, por que há tanto desrespeito? Por que tanta discriminação? Por que tanta segregação? Por causa do egoísmo
e do orgulho. Essas duas grandes chagas da humanidade. Ambas levam o homem a julgar-se superior em relação aos seus semelhantes. Egoísmo e orgulho. Em obras póstumas, encontramos a seguinte assertiva: é bem sabido que a maior parte das misérias da vida tem origem no egoísmo dos homens. O egoísmo, por sua vez, se origina do orgulho. A exaltação da personalidade leva o homem a considerar-se acima dos outros. A importância que, por orgulho, atribui à sua pessoa naturalmente o torna egoísta. E a benfeitora Joana de Ângeles assevera: enquanto o egoísmo governe os grupos humanos e espalhe suas torpes sementes em forma de presunção, de ódio, de orgulho, de indiferença à aflição do próximo, a humanidade provará a ardência dos desesperos coletivos e das coletivas lágrimas em chamamentos severos à identificação com o bem e o amor, à caridade e ao sacrifício. E aí, como exemplo dessa ação, né, da ação desse egoísmo e desse orgulho, podemos citar a situação de subjugação e de inferioridade da mulher ao longo da história da humanidade terrestre. Desde os tempos mais remotos até os dias atuais, a história da mulher é uma história de violência, de árduas lutas e conquistas. Lutas que tiveram e têm vários vieses. Luta pelo direito ao voto, pelo divórcio, pela sexualidade, pela igualdade de gênero, contra o feminicídio, contra o estupro, contra o tráfico, inclusive de meninas, né? Contra todas as formas de violência e discriminação de cor, de credo, e ainda pelo simples fato dela ser mulher, né? E em 2010, e isso foi um dos, né, grandes, das grandes conquistas, foi criada a ONU, na ONU, a entidade das Nações Unidas para a Igualdade de Gênero e o Empoderamento das Mulheres, que é conhecida como ONU Mulheres. A ONU Mulheres, ela tem como objetivo fortalecer e ampliar os esforços mundiais em defesa dos direitos humanos das mulheres no mundo. E essa ONU Mulheres, ela afirma: as mulheres e meninas ao redor do mundo têm o direito a uma vida livre de discriminação, de violência e pobreza. E de que a igualdade de gênero é um requisito central para se alcançar o desenvolvimento. Nós temos essa ONU Mulheres aqui no Brasil também, em diversos outros países, né? Mas aí nós vamos nos perguntar: e a doutrina espírita? Como se posiciona a respeito dessa questão da igualdade? E aqui no momento, né, a gente falando da questão da mulher. E aí nós vamos encontrar essa resposta lá na questão 822 do Livro dos Espíritos, onde Kardec pergunta: o homem. Os homens, sendo iguais perante a lei de Deus, devem sê-lo igualmente diante da lei dos homens? E a espiritualidade responde: é o primeiro princípio de justiça. Não façais aos outros o que não quereríeis que se vos fizessem. É a regra áurea, né? É a lei áurea, é a regra áurea. É a regra de ouro. E continua a questão: a lei humana, para ser equitativa, deve consagrar a igualdade dos direitos entre homens e mulheres, pois todo privilégio concedido a um ou a outro é contrário à justiça. A emancipação da mulher segue o progresso da civilização. Sua subjugação caminha com a barbárie. Os sexos, aliás, não existem senão pela organização física, visto que os espíritos podem tomar um
e outro, não havendo diferença entre eles, sob esse aspecto, e por conseguinte, devem gozar dos mesmos direitos. A doutrina espírita, ela é bem clara em relação a isso, né? Então, quando temos conhecimento das leis de Deus, quando nos enxergamos como espíritos imortais, compreendemos que para além do corpo feminino, mas também para além da orientação dos LGBTQIA+, existe um espírito imortal que agrega experiências como resultado de suas múltiplas encarnações. Nós temos uma visão muito limitada de nós mesmos. Nós temos uma visão muito limitada do homem. E a nossa visão está limitada nesse período do berço ao túmulo. Nós não ainda, embora saibamos, eu gosto de bater sempre nessa tecla, nós ainda não nos vemos como espíritos imortais, não vemos os nossos semelhantes, os nossos irmãos, como espíritos imortais. No livro Os Caminhos do Amor, de Dalva Silva Souza, nós encontramos: a mulher é um espírito reencarnado com uma considerável soma de experiências em seu arquivo perispiritual. Quantas dessas experiências já vividas terão sido em corpos masculinos? Impossível precisar, mas seguramente muitas, se levarmos em conta os milênios que a humanidade já conta de experiência na Terra. E aí, não só a mulher sofre os efeitos do egoísmo e do orgulho, mas também os negros, os pobres, como eu já citei, a população LGBTQIA+, todos discriminados, excluídos, perseguidos e até mortos. Todos habitando e utilizando aqui, né, as palavras de Joana de Ângeles, todos habitando os porões da exclusão. Infelizmente, após mais de 2.000 anos da vinda do Cristo ao orbe terrestre, a humanidade ainda não entendeu suas lições e exemplos de amor. Ele nunca, Jesus nunca excluiu, sempre amou. Ele nunca discriminou, sempre agregou. Ele nunca condenou, sempre compreendeu o ser humano, sempre compreendeu aquele espírito imortal ainda tão infantil. E como nos diz Joana, ele veio resgatar os mais sofridos, os mais perseguidos, os mais desesperados. Não há lugar em sua palavra para qualquer tipo de preconceito. Na verdade, até Jesus, quando esteve na Terra, ele ocupou uma posição de perseguido, de discriminado, de excluído, inclusive foi levado à morte, né? Então, como cristãos, nós devemos amar nosso próximo como espírito imortal que é, independente de como se apresenta materialmente na presente experiência encarnatória. Bem, pessoal, eu fiz essa explanação, depois a gente vai abrir, né, para perguntas, e aí a gente pode aprofundar o tema, que ele é bem grande para a gente abordar em poucos minutos. Eu passo a palavra agora para o nosso companheiro Ricardo, o outro Ricardo. Obrigado. Obrigado, Gorete. Nessa terceira etapa, nós vamos conversar sobre trabalho, solidariedade e tolerância, que, dentro do que nós conseguimos observar, seriam três atividades ou visões ou aspectos importantes dentro desse contexto que o Gomes destacou no início da nossa conversa aqui. Para isso, nós vamos começar
em cada um desses subtemas que eu citei, primeiro fazendo uma definição geral e apresentando brevemente a visão da doutrina espírita. E aí nós vamos trazer Kardec, Leon Denis, Emmanuel, André Luiz, e, enfim, Chico Xavier, para nos orientar. A doutrina espírita ela vem com um objetivo muito claro. Ela é contrária ao materialismo. Ela vem combater o materialismo e tudo que se associa ao materialismo. Ela não impõe coisa alguma, como é característico do próprio Cristo, como é característico das leis de Deus. Afinal de contas, nós recebemos e estamos cada vez mais conquistando o livre-arbítrio. No momento da nossa passagem do reino animal irracional para o reino animal racional, nós conseguimos, quando atingimos a categoria de espírito, nos foi dado livre-arbítrio na sua expressão mais rudimentar, porque nos falta responsabilidade para tê-lo na sua amplitude máxima. E à medida que vamos conseguindo, conquistando responsabilidade através das experiências, vamos conquistando cada vez mais valores morais aperfeiçoados, esse livre-arbítrio vai também se estendendo, vai se ampliando, porque ele está sempre associado à noção de responsabilidade já experienciada, verdadeiramente adquirida. Bom, trabalho, segundo o dicionário, é um conjunto de atividades produtivas, criativas, que o homem exerce para atingir determinado fim. Tá? No Livro dos Espíritos, Kardec, na questão 675, faz a pergunta, o que seria o trabalho? E os espíritos da codificação, da equipe do Espírito da Verdade, respondem que o trabalho é toda ocupação útil. E aí vale uma reflexão. O que é ocupação útil? Porque alguém poderia perguntar assim, mas espera aí, existem vários tipos de trabalho. Será que o dele não é uma ocupação útil? Recentemente houve uma situação aí de alguém defendendo que não, mas o fulano que está enganando o outro, ele também está trabalhando, porque ele tem que comer. Tá, mas onde é que está a utilidade nisso? Em última análise, lá na última etapa, como última consequência, será que continua sendo útil? Será que não estaria ali faltando um pouco mais de atenção e detida observação e análise por parte de cada um de nós para entender que lá no final das contas, como consequência de tudo, a consequência de fato é a inutilidade, até mesmo a desgraça moral da criatura que pratica tal ato. Então, o trabalho para ser verdadeiramente útil, ele tem que ser bom. Ele tem que fazer com que a criatura consiga crescer, progredir. E o progresso, ele pressupõe que há uma melhora em vários aspectos, psicológico, no nosso caso, que estamos reencarnados, físico, mental, emocional, de relacionamento interpessoal. Se não ocorre isso, então é necessário rever-se sobre que bases nós estamos nos pautando, nós estamos nos sustentando para definir a utilidade daquilo que nós fazemos. Leon Denis, no livro Depois da Morte, no capítulo 2, ele enfatiza, com base no Livro dos Espíritos, que em qualquer situação, o trabalho ele é uma atividade, é uma opção, ou é a opção que nós devemos fazer para que possamos melhorar. E ele cita, e ele diz assim, não há dor moral, decepções ou reveses que não encontrem no trabalho um alívio. Não há vicissitudes que resistam à sua ação prolongada. O trabalho é sempre refúgio, seguro na prova, um verdadeiro amigo na tribulação. E aí nós vamos a uma afirmação de Jesus. Meu Pai trabalha, obra até hoje, e eu também trabalho. Se Deus trabalha incessantemente, e todos os seus filhos que já conseguiram perceber a necessidade e a utilidade do trabalho, trabalham, o que é que nos resta fazer? Lembrando na obra Nosso Lar, o governador de Nosso Lar era o único que não tirava férias.
E o único momento que ele saía da governadoria era aos domingos para atender lá ao Ministério do Auxílio as pessoas mais necessitadas. Emmanuel traz, através de Chico, inúmeras mensagens em vários livros falando, comentando sobre o trabalho. E reforça que Leon Denis diz que, em qualquer situação, o trabalho é a medida certa da nossa necessidade de sairmos de alguma situação difícil. No livro Pensamento e Vida, capítulo 7, Trabalho, Emmanuel enfatiza o seguinte: sabemos que a lei do trabalho é roteiro de justa emancipação. Sem ela, o mundo mental dorme estanque. O trabalho ele também serve para que possamos crescer em inteligência. Se nós não nos esforçamos fazendo o trabalho por nós mesmos ou um trabalho por alguém, como é que nós vamos exercitar nossa capacidade de encadeamento lógico, de raciocínio, através que não seja através desse desafio para resolver um desafio, um outro desafio, resolver um problema? Então, o trabalho ele vem como um mecanismo que nos impulsiona a resolver situações para que nós conquistemos o nosso bem-estar. E ainda na mesma mensagem, ele continua: além do trabalho obrigação, que no caso ele classifica o trabalho obrigação como este que nós fazemos para o nosso, para adquirirmos o nosso ganha-pão diário enquanto reencarnados, é necessário que nós nos atentemos ao prazer de servir. E aí ele classifica mais dois trabalhos: o trabalho ação, que visa transformar o ambiente, e o trabalho serviço, que visa transformar o próprio homem. Ele também afirma que os espíritos que já conseguiram conscientemente entender essa necessidade do trabalho não encaram essa atividade útil como algo pesado, mas sim com prazer. E mais, com prazer de servir. Na verdade, buscam incessantemente esse servir prazerosamente, o que os torna um administrador na seara de Deus, dentro do contexto no qual se encontram. O nosso Senhor Jesus Cristo, por exemplo, ele é um administrador da Terra, na verdade, muito mais do que a Terra. Segundo Chico Xavier, ele é administrador de mais 5 outros orbes. Um na constelação de Capela, outro que já é mundo ditoso, outro que é mundo de regeneração. A Terra, que está saindo agora, está nesse período intermediário de mundo de provas e expiações para regeneração. Um outro planeta, que é mundo primitivo, ainda estava construindo outro planeta. Ainda estava em formação. Então, vejam só a quantidade de atividades que nós nem conseguimos fazer qualquer tipo de ilação, qualquer tipo de comentário, nem conseguimos entender que tipo de trabalho é esse. Né? Bom, então, se o trabalho ele é uma forma de nós concentrarmos a nossa atenção em algo útil, por que então nós não conseguimos, muitas vezes, sair de uma inércia ou até mesmo de uma situação na qual estamos fixados? Isso aqui é uma pergunta retórica, né? Que cada um consiga refletir e tentar consigo mesmo, né, procurar uma resposta adequada para si. O próximo item é sobre a solidariedade, que tem a ver com o trabalho também. Porque tem o trabalho solidário, né, que é esse trabalho-serviço que nós falamos ainda há pouco. Então, a definição de solidariedade, novamente, segundo o dicionário, é o sentimento de simpatia ou piedade pelos que sofrem. Talvez possamos dizer que é o sentimento que nasce do eu conseguir me colocar no lugar do outro, sentindo de uma maneira mais completa possível as angústias, as tristezas, as alegrias, ter as reações e ações, sensações, e receber os sentimentos através da energia do pensamento, que, segundo André Luiz e seus assessores, é uma energia mental, energética, mental, pensamental e magnética. Psico-mento-magnética que é carregada com ele. E ainda no livro Palavras de Vida Eterna, no capítulo 92,
Emmanuel afirma o seguinte, que nós desejamos simplesmente afirmar que é mais fácil chorar com os que choram que alegrar-se alguém com os que se alegram. Porquanto, ajudar com o pão ou com a alegria que nos sobram é ato que podemos realizar sem dificuldade. Ao passo que, para regozijar-nos com o regozijo dos outros, sem qualquer ponta de inveja ou despeito, é preciso trazermos o suficiente amor puro no coração. Nessa mensagem, nessa lição, ele está fazendo uma diferença. Ele coloca uma diferença entre beneficência e solidariedade. Então ele diz que a beneficência é fácil de nós fazermos, porque nós não, muitas vezes nós damos aquilo que nos sobra. Né? E aí ele coloca uma outra escala. Agora, dar daquilo que nos falta, e aí nós vamos para o óbolo da viúva, é um desafio que já é um desafio interessante, que já nos dá assim, um certo desapego da vida material. Mas Emmanuel vai muito mais além. O quanto que nós conseguimos nos regozijar, ou seja, ficar alegres, felizes, com a alegria do próximo, sem invejar, por exemplo. Para isso, é necessário, por exemplo, termos amor puro no coração. E para termos amor puro, talvez precisamos passar pelo que a criatura passou. Aqueles que não precisam passar pelo sofrimento do outro, pela alegria do outro, e conseguem sentir essa emoção ou essa situação que o seu irmão está passando, consegue ter essa empatia, essa condição, essa característica, esse dom, né, de se colocar no lugar do outro, já consegue começar a dar passos além da segunda etapa aqui que Emmanuel coloca, que é o de dar numa necessidade. Então, a empatia, nessa mensagem, Emmanuel enfatiza muito a empatia, né? E vamos lembrar, por exemplo, que a empatia ela não está somente nos momentos de dor no próximo, mas principalmente quando eu discordo das ideias de alguém. Kardec afirma que entre duas pessoas que estão discutindo sobre um assunto, ele ficará sempre do lado daquela que usar de maior misericórdia, de maior caridade, por mais que ela esteja errada. Então, a medida dele, assim como a medida do Cristo, não é o embate, não é a guerra, não é vencer, mas sim o de somar, o de conseguir se colocar na posição do outro, entendendo a ideia do outro, entendendo o raciocínio do outro, mesmo que ele esteja errado, para que, de alguma forma, possa contribuir somando e não destruir, dividindo, subtraindo. E, por fim, a tolerância. Então, a tolerância também no dicionário, novamente. Eu sempre trazendo assim, dicionário doutrina espírita, dicionário doutrina espírita, para nós vermos a diferença entre os dois e o quanto a doutrina espírita está avante, está à frente da nossa época. Então, há várias definições de tolerância, assim como há várias de trabalho também no dicionário. Eu peguei duas. Segundo o dicionário, a tolerância é o ato ou efeito de tolerar. Tem a ver com a indulgência, com a condescendência. E também a tendência de admitir nos outros maneiras de pensar, de agir e de sentir diferentes ou mesmo diametralmente opostas às adotadas por nós mesmos. E, novamente, no livro Pensamento e Vida, capítulo 25, Emmanuel diz que precisamos viver a tolerância na base de todo o progresso efetivo, que tenha efetividade, ou seja, que está em ação, em atividade, e que seja rápido. E afirma também que a tolerância é reflexo vivo da compreensão, mas essa compreensão não é qualquer compreensão, é a compreensão que nasce clara, límpida, na fonte da alma, ou seja, do coração, não é de aparência, que plasma a esperança, a paciência, e o perdão com o esquecimento de todo o mal. Ele coloca a tolerância, como base da tolerância, ele dá mais ênfase ao perdão. E aí ele afirma que pedir que os outros
pensem com a nossa cabeça, seria exigir que o mundo se adaptasse aos nossos caprichos. Quando é nossa obrigação nos adaptarmos com dignidade ao mundo, dentro da firme disposição de ajudá-lo. E aí nós vamos fazer referência ao que Jesus nos diz, que nós precisamos viver no mundo, porém, sem sermos no mundo. Nós estamos aqui para contribuir, estamos com a disposição firme e sincera de ajudar o mundo a crescer. Não quer dizer que nós temos que ser coniventes com o erro. É necessário usarmos de misericórdia, de caridade, porém, procurando fazer com que o mundo se movimente efetivamente e eficazmente na direção do mais alto, na direção de Deus. Então, a tolerância, segundo ainda Emmanuel, é, acima de tudo, completo esquecimento de todo o mal. Não se está falando aqui do fato, se está falando do mal, das ofensas, com o serviço incessante no bem. Então, não basta nós somente esquecermos. É necessário também nós ativamente ajudarmos para que o bem se estabeleça em nós, entre nós, para nós e para o futuro. Tolerar, então, significa fraternalmente entender, e o perdão sempre é um remédio antecipado, uma profilaxia, um tratamento seguro para que nós possamos garantir que, onde quer que estejamos, a saúde, a paz, a renovação e a segurança possam ser também garantidas. Então, observem só que, pegando esses três aspectos, vemos que, juntando o trabalho com a firme disposição de servir, utilizando do perdão para que possamos tolerar, compreendendo o próximo e o ponto em que ele está, poderemos sim conseguir conversar com solidariedade, com indulgência, com piedade com as pessoas, sem agredi-las e, consequentemente, também sem nos agredir. Porque todo pensamento que nós lançamos para o ambiente em que nós estamos, nós recebemos de volta. Emmanuel afirma no livro Encontro Marcado, quando ele comenta na lição Pensamento e Conduta, que nós estamos numa feira livre, onde ali se comercializa pensamento. E dependendo do nosso mundo íntimo, nós poderemos comprar verduras, frutas, legumes, produtos que já estão com o tempo passado, já estão podres, ou podemos comprar produtos que sejam muito fresquinhos e que vão nos trazer uma saúde ainda melhor. Então é importantíssimo vermos sobre que bases nós estamos conversando sobre os assuntos e se não estamos querendo exigir do que o outro pense como nós, impondo a nossa vontade e, consequentemente, infringindo uma lei de Deus, que é a lei do livre-arbítrio, o de dar a oportunidade do outro pensar por si mesmo, respeitando essa liberdade, consequentemente, conseguindo, de alguma forma, fraternalmente convivermos entre nós. Então, novamente, o nosso muito obrigado. Agora vamos para uma quarta parte, que é a parte em que vamos conversar aqui e tentar, de alguma forma, esclarecer a segunda visão espírita, ou pelo menos apresentar as consequências, sem contudo querermos impor uma visão dos temas ou das questões que possam vir possam ser direcionadas para esse momento. Eu creio que já há algumas perguntas aqui. Está aí o Júnior. Tem algumas perguntas, eu vou botar a pergunta e vocês já resolvem quem responde primeiro aí. A pergunta do nosso companheiro Daniel Rosa de Assis, que está sempre presente aqui no programa Espiritismo em Foco, e ele pergunta: o momento que vivenciamos da pandemia está nos instigando a exemplificar sermos espíritos em evolução que viemos do plano espiritual, no cultivo das virtudes, da caridade e da humildade como fim social? Vamos tirar o par o ímpar aqui? Vou dar aqui, primeiras damas, você quer responder, Gorete? Tá.
Só vou pedir a Bairral para repetir, porque eu não estou conseguindo ler, porque eu estou no celular, está muito pequenininho. Você pode repetir para mim, por favor? Sim, claro. O momento que vivenciamos da pandemia está nos instigando a exemplificar, sermos espíritos em evolução, que viemos do plano espiritual, no cultivo das virtudes da caridade e da humildade como fim social, Bom, cultivo da virtude da caridade. não só o momento que a gente está vivendo de pandemia, né, mas todos os momentos pelos quais a gente passa nessa existência, sempre nos instiga, né, a exemplificar os ensinamentos do Cristo, né? É aquela questão de que o verdadeiro cristão é aquele que vivencia os ensinamentos de Jesus. Ele conhece, ele apreende e ele exemplifica. Ele vive, ou pelo menos, né, busca incessantemente, né, continuamente, viver de acordo com aqueles ensinamentos. Então, sim, o momento da pandemia nos instiga isso. É um momento em que a gente precisa demonstrar, né, fé, a gente precisa demonstrar o respeito, né, ao outro. É um momento em que a gente precisa exercitar a paciência. Então, várias virtudes que nós temos que exemplificar nesse momento. E como eu falei no início, não só nesse momento, mas em todas as situações do nosso cotidiano. Para daqui a algumas encarnações, nós sermos verdadeiros evangelhos ambulantes, né? Vamos chegar o tempo em que as pessoas vão ler o evangelho na gente. Olha que coisa linda isso, né? Essa ideia é muito maravilhosa. Os nossos irmãos, e aí a gente não de uma forma orgulhosa, né? Mas os nossos irmãos, os nossos semelhantes, vão ler o evangelho de Jesus nas nossas atitudes, nos nossos sentimentos, nos nossos atos, nas nossas palavras. Isso é muito lindo. Quem mais gostaria de complementar? Seu áudio, Ricardo. Eu gostei muito das suas colocações e a gente tem que lembrar que exatamente na nossa condição de espíritos imortais, né, vindos da espiritualidade e voltando sempre para ela, que é o nosso mundo de origem, nós temos que ver todos esses casos que acontecem na Terra, como é o exemplo da pandemia, da nossa pergunta, como são possibilidades, são convites à nossa evolução em todos os sentidos, né? Evolução no sentido de amar e auxiliar o próximo nesses momentos difíceis, no sentido de compreendermos as leis divinas e saber que essas coisas acontecem porque estamos num mundo de provação, de provas e expiações, e jamais abraçar essas visões apocalípticas, né, que transitam por aí, dizendo que o mundo, isso aí já é o início do fim, que o mundo vai acabar e assim por diante. Não vai acabar. Todas essas condições a gente vê para a história daqui para trás já ocorreram similares antes. Não estamos vivendo nada em novidade. Agora, o que estamos vivendo de novidade é exatamente aquilo que o homem está provocando na natureza de mudanças que estão tendo como consequências as catástrofes naturais de maneira mais intensa, né? Trazendo talvez prejuízos que nunca tinham sido vistos antes. Mas não porque Deus está querendo mostrar uma visão apocalíptica, mas porque nós, na nossa incapacidade de cumprir as leis divinas, de viver observando as suas leis,
extremamos muitas coisas, inclusive a agressão à natureza, provocando tudo isso que a gente está vendo aí. A pandemia, que não deixa de ser culpa nossa, os efeitos climáticos intensos e catastróficos que também estão acontecendo por culpa da humanidade e assim por diante. Se tivéssemos cumprindo as leis de Deus e lembrando que, como seres eternos que somos, como espíritos imortais, nós mesmos voltaremos muitas vezes a esse mundo que estamos descuidando, teríamos parado para pensar e dizer assim: que mundo estou construindo hoje para encontrar no meu amanhã, quando voltarei aqui pela lei da reencarnação? É isso que a gente tem que pensar. Eu queria fazer um comentário também. Eu vou voltar a pergunta para o Daniel e para todo mundo. Será que de fato está instigando? Né? Porque assim, como essa é uma pergunta muito de foro íntimo, concordando com todos, com Goretti e com Ricardo, né, apenas apresentando uma outra visão, a visão de dentro, vamos colocar assim, temos que perguntar se essas situações hoje, que chegaram a um ponto talvez relativamente drástico, né, elas finalmente estão nos instigando a praticar. Porque desde que nascemos, desde que reencarnamos, é um constante chamamento da vida para que nós nos transformemos. Sabe, na conversa com um companheiro, seja na casa espírita, no templo evangélico, na igreja católica, no centro umbandista, seja na rua, no trabalho onde está, nós somos convidados diuturnamente a exemplificarmos. Na verdade, se nós formos verificar o nosso planejamento reencarnatório, nós fazemos muitas promessas. Como é que nós podemos verificar o nosso planejamento reencarnatório? Vamos consultar a consciência, orando e pedindo ao nosso guia espiritual que nos oriente, na medida do possível, até onde temos condições de entender, de captar aquilo que nós nos comprometemos. Kardec fala que basta que nós avaliemos a nossa conduta para termos uma ideia de como somos, e aí nós já vamos ter uma ideia do que fomos também. Porque hoje nós somos a melhor versão de nós mesmos. Né? Mas ainda trazemos aquilo que precisamos corrigir, que precisamos educar para conquistar essas virtudes. Então, de fato, essas medidas drásticas as quais estamos vivendo hoje, elas finalmente estão conseguindo quebrar a barreira, a casca grossa do nosso coração e nos convidando a nos transformarmos realmente, honestamente, em pessoas melhores? De modo que conquistemos essas virtudes que tanto dizemos, né? Então, será que conseguiu despertar essa força de vontade que precisamos ter, como a vontade como sendo um dos equipamentos existenciais do ser, que Leon Denis apresenta também em uma dessas obras, para que nós possamos empregar o nosso esforço para nos transformarmos? Emmanuel afirma que nós deveríamos, assim como nós nos esforçamos fisicamente nas atividades físicas, trabalho, esportes e tudo mais, deveríamos praticar o exercício do progresso moral íntimo, ou seja, o exercício da alma. Será que estamos fazendo isso? É uma pergunta que, como eu falei, aqui nós não estamos dando respostas, né? Estamos levantando questões de reflexão. E aí nós voltamos à pergunta. O que vocês acham? O que você acha, você que está nos assistindo aí? De fato, está mexendo ao ponto de, opa, preciso melhorar, senão daqui a pouco eu não encarno mais na Terra. Meu ticket já está comprado só de ida para outro planeta. Entendeu? Cara, eu tô brincando. Não precisa essa atitude, essa questão drástica aí. Mas é porque sempre nós temos que olhar para dentro de nós e não para fora, né? Se eu me transformo, consequentemente, quem está comigo também vai conseguir se transformar um pouco. Lembrando o que Paulo falou, e que Peixotinho sempre falava lá para Dona Baby e os seus filhos. Nós estamos sendo observados, nós temos uma nuvem de testemunhas ao nosso lado. Não é só nuvem de testemunhas de pessoas reencarnadas, mas temos também a nuvem de testemunha daqueles que endossaram a nossa reencarnação e daqueles que são os nossos desafetos e que estão de olho em nós.
Se nós nos transformamos, evangelizando-nos verdadeiramente, estamos também evangelizando esses últimos. Sabe? Então, de fato, essa situação em que chegamos aqui, pegando carona que o Ricardo falou, que nós também somos responsáveis por ela, finalmente nos despertou para essa reforma moral? É, pois é. Acho que a Gorete tinha falado também, né? A tudo tem que nos instigar isso, né? A gente tem que procurar sempre cultivar a caridade e a humildade. A pandemia veio até, talvez, dar uma chacoalhada na gente, né? Mas não precisaria da pandemia para a gente procurar cultivar isso aí. Então, tem outra pergunta aqui. Mas, Raul, só antes um pouquinho. O Chico afirma, através do livro Cartas de uma Morta, que foi o primeiro livro que ele psicografou, porém o segundo a ser editado. O que ficou eternizado como primeiro livro foi Parnaso de Além-Túmulo. Né? Mas o primeiro, de fato, que ele psicografou foi Cartas de uma Morta. E ela visita dois planetas. Ela visita Saturno, que é um planeta ditoso, e visita Marte, que já era um planeta regenerado. E ele afirma, junto com o orientador dela, com o guia dela, que lá em Marte, eles optaram não fazer guerra. Então, e a Terra e Marte são planetas irmãos, eles começaram juntos. Mas como Marte decidiu não fazer guerra, os habitantes decidiram não fazer guerras, eles avançaram e já são planeta regenerado há muito mais tempo que nós. Enquanto que nós, habitantes da Terra, pela nossa característica bélica, nós optamos fazer guerra. Então, se nós tivéssemos optado, assim como os habitantes de Marte, a não fazer guerra, nós já teríamos passado essa fase sem a necessidade de sermos chacoalhados por todas essas situações aí que temos sido chacoalhados no decorrer desses últimos séculos. Opção nossa, né? Aí tem a pergunta aqui do Oldair Silva. Então ele pergunta, eu, enquanto travestido de mulher, ser competente, poderia ser aceito como presidente de Casa Espírita? Sempre, porque todas as pessoas têm a mesma oportunidade de exercer qualquer atividade no mundo, desde que se prepare e mostre capacidade para isso. Ele mesmo respondeu a pergunta. Se ele é competente, ele merece a oportunidade. Qual a diferença dele ser uma pessoa clãs, né? Das outras pessoas que não são clãs. O próprio Espiritismo já diz, os espíritos habitam a Terra em corpos masculinos e femininos somente para atender a lei de reprodução. Porque se nascesse só homens ou só mulheres, a humanidade pereceria, porque não teria como formar as novas gerações. Somente por isso e por nada mais. No campo da inteligência, no campo das experiências, no campo da evolução, tanto faz estar vestindo a roupagem física masculina como a roupagem física feminina, não vai fazer a menor diferença. E a experiência tem comprovado isto. Até mesmo nos nossos irmãos que nascem com as deficiências, né, físicas e mentais, tem se descoberto a capacidade de desenvolverem atividades e provarem que podem fazer muito mais quando estão preparados para assumir certas funções que antigamente, por ignorância, as pessoas achavam que eles estavam inabilitados para tal. Eu estava aqui pensando, né? Você respondendo, Ricardo, e eu pensando. Creio eu que mesmo no meio espírita, a gente ainda precisa, muitos de nós, ainda precisa interiorizar essa verdade que você acabou de falar, né? De que somos seres espirituais, imortais, e independe da roupagem física que estejamos utilizando. Porque a gente sabe, né, a gente tem que ser coerente,
que a gente vai encontrar mesmo dentro de casas espíritas pessoas que ainda não entenderam essa verdade e conhecem essa verdade, mas que ainda não interiorizaram e que poderão apresentar uma postura discriminatória, né? A gente tem que trabalhar com essa verdade, com essa possibilidade que ela é real. Então, essa questão da gente não só estudar a doutrina, mas a gente refletir mesmo com profundidade, colocar o nosso pensamento à prova, né? Transformar o nosso pensamento a ponto de eu olhar para uma pessoa travestida de mulher e falar: esse é um espírito competente, imortal, como eu, como outros, e que vai dar conta excepcionalmente, né, dessa tarefa. Claro que vai ter dificuldades, erros, problemas, mas como todos nós. Ou seja, esse olhar realmente além daquela aparência, né? Aí eu vou fazer igual o Ricardo Riz, vou colocar a pergunta: nós temos realmente essa visão, ou ela está a nível do intelectual, da razão? Aquilo que eu estudei me diz isso, mas eu sinto, o meu sentimento é esse, eu realmente vejo esse outro, esse irmão travestido de mulher, como um espírito imortal competente? O meu sentimento aceita ou discrimina? Né? Porque falar, né? Eu estou aqui colocando em xeque as nossas ações. Porque a gente pode falar e fazer diferente. Falar e sentir diferente. Faz sentido isso para vocês? Eu estava aqui me perguntando o que, que ele quer dizer com competente. Porque, assim, se competente for só pelo lado administrativo, bom, em qualquer caso, independe, né? O fato é que, primeiro, a missão de presidir uma casa espírita, uma tarefa de presidir uma casa espírita, a pessoa tem que verificar se a pessoa... Vejam, a pessoa, não estou classificando homem, mulher ou qualquer outra coisa, a pessoa vai ter condições de exercitar ali a renúncia, a humildade, a misericórdia, a caridade. Isso são qualidades que têm que ser verificadas. Porque se é competente na administração ou não, isso independe, sabe? Jesus, o que é que Jesus pede para nós? E, em seguida, a doutrina espírita, através dos espíritos da codificação, vem nos convidar novamente. Amai-vos uns aos outros. Espíritas, amai-vos uns aos outros. Né? E depois vem o instruir-vos. Então, o amor verdadeiro, o amor que eu vou colocar aqui, o amor... tem uma palavra específica da psicologia e psicanálise que toda vez eu acabo, toda vez, algumas vezes acabo esquecendo. Mas, assim, esse amor fraternal, esse amor de se colocar no lugar do outro, a empatia, né, que é aí que nós falamos ainda há pouco, da indulgência, da tolerância e tudo mais, ele tem que ser muito bem observado. Porque ali a pessoa não está para ser servida, ela está para servir. Ela já conseguiu alcançar, pelo menos rudimentarmente, a noção de que, para se ser feliz, é necessário servir, trabalhar no bem. De fato, se competente for isso, não tem problema, né? Não teria problema. Tá? Então, assim, é uma missão. E aí eu coloco, é uma missão ser pai, é uma missão ser mãe, é uma missão ser irmão. É uma missão ser amigo, é uma missão se colocar no lugar da pessoa que está sofrendo e da pessoa que está ali vivendo um momento alegre. Será que, de fato, nós temos esse desapego, né, de não termos inveja ou de não querermos controlar, impor a nossa vontade e estar ali, de fato, como governador de nosso lar, colaborando para que todo mundo cresça junto, né? Então, eu acho que
se nós elevarmos esse questionamento para esse nível das leis de Deus, do que Jesus veio nos trazer e a doutrina espírita, nós conseguimos analisar com muito mais propriedade e conseguirmos chegar, cada um, na sua resposta aceitável, né, para que possamos tomar as decisões consequentes. Ô, Ricardo, essas competências que você citou, e a gente pode somar isso à competência também administrativa, que né, tá tudo faz parte, são competências que pertencem ao espírito. Então, independe se aquele espírito está num corpo feminino, se ele está num corpo masculino, se ele está num corpo travestido, né? Independe. As competências são do espírito. Então, o nosso amigo Aldair, né? É claro, né, que, com certeza, ele pode ser um presidente de casa espírita. Como ele pode ser qualquer coisa, desde que ele tenha competência para tal. Porque o que, que acontece? O que não pode é a gente querer colocar em lugares, ou em qualquer lugar, pessoas só pelo fato, por exemplo, vamos dar um exemplo, como o exemplo que ele deu. Ah, eu vou colocar aqui um presidente, uma pessoa travestida de mulher, porque eu vou mostrar igualdade, eu vou mostrar isso. Não é por aí, você vai botar a pessoa competente para exercer aquela função, seja na casa espírita, seja em qualquer outro lugar, não é? Acredito que... Por isso que... Pode falar. Por isso, Bairral, que eu achei a pergunta muito inteligente, porque ele amarrou, se competente, ele amarrou aí, então, quer dizer, já tirou a possibilidade de, assim, vamos colocar, como você falou, o homoafetivo só porque é homoafetivo, o negro só porque é negro, a mulher só porque é mulher, né? O necessidade especial só porque tem, né, está passando por aquela necessidade especial, é a questão, é olhar além dessa materialidade, vamos olhar o espírito. Então, eu gostei muito que ele amarrou no ser competente, né? No livro Nosso Lar, Ulísias, ele explicando para André Luiz como funciona a cidade Nosso Lar, ele deixa isso muito claro. Aqui na cidade Nosso Lar, as pessoas não vão, por conta da aparência, ocupar uma posição ou outra ou conquistar um benefício ou outro. Aqui é o mérito. E o mérito se conquista pelo trabalho. E pelo trabalho no serviço do bem. Se não for assim, pode esquecer. Tanto é que naquela conversa que André Luiz teve, a primeira, né, que ele fez junto com aquela senhora, acho que foi com Clarencio, né? Se eu não estou enganada. O orientador pergunta para a senhora quantos bônus horas a senhora tem para poder tentar receber esse benefício de visitar sua família. Ah, eu tenho uns 300 e pouco. Então, quer dizer, em 6 anos a senhora só conseguiu 300 e poucos bônus horas, mas isso não é suficiente para a senhora conseguir essa permissão. Entende? Então, ela deveria ter se esforçado. E Emmanuel afirma que para nós conseguirmos ser ajudados, precisamos ajudar. Então, precisamos trabalhar nesse trabalho-serviço, né? Serviço no bem. Tem mais uma pergunta aqui do Roberto Olímpio Guimarães Félix. Grande abraço aí para o Roberto, aí, conterrâneo aí lá da Gorete, né, Gorete? Sim. Beijo, encarnar, Roberto. Ao encarnar, o espírito utiliza de seu livre-arbítrio para ajustar em sua vida material seu progresso espiritual? Agora meu xará é que começa. A lei de Deus ela não obriga ninguém a fazer o que não quer. É claro que há limites para isso, tá? Mas ela sempre convida. Então, só para nós fazermos uma comparação, no livro Obreiros da Vida Eterna, no caso Cavalcante, o Cavalcante estava no leito de morte, né, num hospital de caridade. E aí o André Luiz, ou foi o outro que o acompanhava, perguntou, por que que a gente não desata logo? Por que que a gente não induz logo a morte dele e tudo? E aí
esqueci o nome agora do orientador, ele diz o seguinte: nunca corte onde se pode desatar. Então, o que essa afirmação traz consigo? Traz que Deus nunca agride. Deus conversa, convence pelo amor a pessoa a tomar suas decisões. Então, se o espírito já conseguiu perceber a necessidade da reencarnação para o seu progresso, ele utilizou do seu livre-arbítrio. Na verdade, ele foi buscar, ele implorou muitas vezes. Ele pediu, olha, qualquer chance, em alguns casos pediu, qualquer chance eu estou aceitando, porque eu preciso pelo menos passar. E olha que essa metodologia da reencarnação, ela tem um leque, na nossa visão, porque nós não conhecemos, né, praticamente infinito. Estamos aqui no planeta Terra, e no planeta Terra são inúmeras as configurações para viabilizar a reencarnação e as consequências que ela traz, benéficas. Né? Então, se a pessoa já teve essa predisposição, essa força de vontade de querer reencarnar, então ela já está com um nível de consciência um pouquinho mais elevado. O que significa dizer que ela teve, começando do mais mínimo, ela teve a mínima participação no seu planejamento reencarnatório, teve esforço, empregou ali tempo, recurso para que o planejamento reencarnatório pudesse ser feito. Consequentemente, ela conversou com um, conversou com outro, perguntou: você me aceita quando eu reencarnar? Você pode ser minha mãe? Você pode ser meu pai? Você pode cuidar de mim quando eu estiver reencarnando? Aí vai lá combinar com o guia espiritual, entendeu? Para quê? Para se ajustar, né? E, consequentemente, com isso, já consegue algum progresso espiritual. Então, é sempre livre-arbítrio. Em que casos não o livre-arbítrio ele é tolhido? Quando a pessoa não tem condições de decidir por si própria. Mas esses são casos muito extremos, que só são empregados em espíritos recalcitrantes mesmo. Em espíritos que estão tão enlouquecidos ao ponto de não conseguirem concatenar ideias, perceber as consequências de suas atitudes. Então, são sempre dadas muitas chances enquanto há possibilidade de renovação da criatura. Quando não há, aí sim entra a imposição, né, da lei de Deus nesse momento da vida, mas também como uma forma de misericórdia, porque ele também está sendo ajudado, mesmo não percebendo que está sendo ajudado. Então, o livre-arbítrio ele é sempre respeitado na proporção da capacidade de responsabilidade que aquele espírito em particular conseguiu alcançar mediante seu aprendizado da sua vida imortal. Lembrando sempre, né, que, querendo ou não, o nosso progresso se efetua graças ao nosso livre-arbítrio. Ele pode ficar retardatário se nós utilizamos o livre-arbítrio para não cumprir aquilo que nos possibilitaria o aprendizado e o progresso, e pode também, ao contrário, em uma única existência, progredirmos muito, porque vamos envidar todos os nossos esforços voluntariamente para fazer uma maior quantidade de bens e adquirir uma maior quantidade de conhecimentos, que isso for possível numa única encarnação, para a gente, às vezes, recuperar o tempo perdido. Então, sem o livre-arbítrio, nós seríamos máquinas do determinismo divino. Não teríamos merecimento pelos nossos esforços, porque não dependeria da nossa vontade, e nem teríamos o demérito se as coisas não dessem certo, porque aí a culpa seria de Deus e não nossa. Então, o livre-arbítrio é que realmente é essa mola que nos joga sempre para frente e nos convida a recuperar o tempo perdido por uma dedicação maior em cada uma das nossas existências. Bom, sem necessidade de acréscimos. Os Ricardos responderam muito bem, tá, Roberto? Podemos passar para a próxima pergunta, Bairral. Aí temos agora aqui, ó, São Fidélis está se fazendo presente aí, hein? Lívia Nolasco, um beijo para a Lívia também. Considerando o preconceito estrutural, como resgatar os traços reais de Jesus encarnado? Sem olhos azuis, cabelos loiros, etc.
É com você, Gorete. É, esse preconceito... essa questão do preconceito estrutural. Isso aí é uma questão muito séria para a gente estar analisando sempre, né? A gente já traz preconceito, ele já é atávico, né? Por mais que não queiramos ser preconceituosos, né? Inconscientemente, nós emitimos frases preconceituosas, né? Nós temos posturas e atitudes preconceituosas, e quando a gente está numa posição de vigilância, a gente ainda até percebe, opa, eu não podia ter feito assim, não podia ter, né? Mas é uma coisa que está, como a Lívia coloca aí, né? É o preconceito estrutural, ele já vem na nossa cultura, séculos e séculos, a gente com aquela postura, né? E que é muito complicado da gente se desvencilhar disso, mas não impossível, né? É com muito estudo, com muita reflexão, com muito olhar para si, com muita análise, muita vontade de mudar de comportamento, que a gente consegue vencer esse preconceito estrutural. Esses dias eu estava vendo no Instagram uma lista, o André Trigueiro colocou uma lista de frases, não sei se vocês chegaram a ver, se vocês estão aqui na janelinha, alguém que está participando, né? Uma lista de frases preconceituosas que nós emitimos, assim, que a gente acha a coisa mais natural do mundo e que a gente emite em relação à mulher, ao negro, né? Ao homoafetivo, ao pobre e tantas outras. Porque está, né, da nossa cultura, está no nosso, como diria Jung, no nosso inconsciente coletivo, e são posturas que nós precisamos desconstruir, né? Quando Lívia fala dos traços de Jesus, né, olhos azuis, cabelos louros, né, toda uma visão eurocêntrica de Jesus, né, uma visão totalmente a favor de um grupo em detrimento de outro. Então, Lívia, como superar... A pergunta é essa, né? Não estou enxergando a pergunta, mas como superar essa visão? É isso, Bairro? Considerando-se o preconceito estrutural, como resgatar os traços reais de Jesus encarnado, sem os olhos azuis, sem cabelos loiros, etc. Como resgatar os traços reais de Jesus? Eu acho que a gente pode ir pelo amor. Vamos resgatar Jesus pelo amor. Né? Mais do que a figura física de Jesus, nós vamos resgatar Jesus quando nós vivermos de acordo com o que Jesus nos ensinou. E ele veio nos ensinar o amor, o respeito, a tolerância, a compaixão, a piedade. Concorda comigo, Ricardo? Bom, homem sai balançando a cabeça. Não, é só lembrar que não importa qual foi a roupagem que Jesus teve que vestir para vir à Terra trazer o seu evangelho. Nós temos que ver o Jesus espiritual, aquele ser que, de luz, que a gente tem uma pálida visão dele quando lê lá no Novo Testamento o fenômeno da transfiguração. Aquele é o Jesus que a gente tem que ter em mente. Não o corpo que ele habitou, que claro, que devia ser um corpo parecido com os judeus da atualidade, ou um pouco parecido com os nossos irmãos ali do Oriente Médio. O que importa isso? O que importa as pessoas dizendo, não, mas o Jesus poderia ter sido negro? Poderia ter nascido na África ou em qualquer outro país, na pele negra, na pele muçulmana, como... Ou até mesmo entre os asiáticos, não faria diferença. O que faz diferença é o que ele trouxe para nós. O que significou os seus ensinamentos. O corpo dele tinha que vestir uma roupa, e ele escolheu vestir a roupa
do povo judeu, que era o povo que estava um pouquinho mais preparado, né, com a visão do Deus único, para começar a entender a sua mensagem. Mesmo assim, foi difícil entender e acabou tendo as controvérsias que os judeus trazem até hoje, né? Mesmo Jesus tendo sido judeu na sua encarnação e pregado para os judeus, a religião judaica não reconhece a vinda de Jesus à Terra como o Messias prometido lá desde Isaías. São outras conversas que a gente não vai esticar aqui, mas o que a gente precisa ver é o seguinte: não importa como as pessoas tentam caracterizar Jesus, porque, na verdade, a gente tem que ver Jesus em espírito e verdade. Tanto é isso, Ricardo, que Kardec deixou de lado muitas questões controversas, né? Da Gênesis, por exemplo. Então, do Evangelho segundo o Espiritismo. E mesmo em a Gênesis, ele comenta, mas sem esticar muito, porque isso daí são questões secundárias. É a mesma coisa que, fazendo uma comparação bem simples, que eu comprar um livro pela capa, né? Ao invés de comprar o livro pelo conteúdo. Então, o que, que de fato nos importa? Assim, talvez alguém tenha perguntado para ela, ou seja, viu, Lívia? Alguém esteja te perguntando, questionando isso. O que, que importa na transformação moral? É saber se Jesus teve olhos azuis ou negros, ou saber que ele trouxe uma mensagem que dividiu o mundo em duas eras. Ele foi o marco divisor do planeta Terra, da era primitiva para a era de provas e expiações, que se estende até um pouco depois do período de regeneração. Essas fotos aqui que vocês estão vendo, essas fotos que vocês estão vendo aqui, elas foram pinturas, estão mostrando aqui Jesus loiro, né, de olhos azuis e tudo, e aqui Maria Santíssima. Essa de Maria aqui foi desenhada, ela foi pintada por um artista. Chico Xavier foi o intermediário entre Emmanuel e esse artista, foram parece que 20 sessões ou 20 conversas no decorrer de algumas semanas, até que chegasse no ponto em que Chico falasse assim: não, essa daí é Maria hoje. Essa é Maria hoje. E ela deve estar muito mais bonita agora. E esse daqui também foi uma pintura, não sei se pelo mesmo artista, de como é Jesus hoje. Quando nós desencarnamos, muitos espíritos, eles adotam a vestimenta espiritual, o corpo espiritual, de acordo com uma encarnação que lhes foi muito cara. No caso Emmanuel, por exemplo, ele foi o escravo Nestor no livro 50 anos depois, foi um eclesiástico no livro Renúncia, ele foi o Papa São João de São Carlos, ou São João de São Paulo, na época em Francisco de Assis estava reencarnado. Em cada uma dessas ocasiões, ele tinha um corpo reencarnatório diferente. Mas como é que ele se apresenta na época quando Chico Xavier estava reencarnado? Como o senador Públio Lentulus, ou Lentulus, dependendo da expressão. Então, corrobora, ou seja, confirma o que a Gorete falou, né, de que isso pouco importa, confirma o que o Ricardo falou, que pouco importa se o corpo foi assim ou assado, o que importa, de fato, é o conteúdo da mensagem, ou seja, como é que nós podemos resgatar o amor que Jesus veio exemplificar e nos mostrou como fazer para os nossos dias de hoje, né? É verdade. Nós temos uma pergunta aqui que ela não está assim, dentro do tema, mas pode ser que uma coisa que as pessoas precisam, uma dúvida, né? E que, às vezes, algum de vocês possam sanar essa dúvida, que é importante. Canindé Espírita pergunta: mulher grávida pode dar passe? Posso? Não. Pode. Vai lá, Ricardo, depois eu falo. Não, e por que não? Qual a diferença da mulher estar grávida ou não estar grávida para doar um pouco dos fluidos saudáveis e maravilhosos que ela tem para ajudar as pessoas que estão precisando? Pode completar, Xará. Aí vai do... Completando aí o que o Ricardo falou, né? Não tem...
impedimento, a doutrina não impede nada, né? Isso vai partir da decisão da pessoa, do marido dela, da família, de como ela está fisicamente. Porque o passe, ele é uma doação de energia. Se ele é uma doação de energia, significa dizer que nós vamos estar doando da nossa energia. Tanto é que nós precisamos nos alimentar bem, precisamos estar bem em saúde. Por exemplo, você não pode fumar, você não pode beber, né? Você não pode estar tomando alguns remédios que, de alguma forma, interfiram na sua harmonia física. Se você está, é porque você está tomando esses remédios, é porque você precisa de ganhar energias mais saudáveis e não doar mais energias saudáveis, né? Então, como é que está o estado da gravidez? Será que a gravidez, naquele momento, precisa de repouso? Será que precisa de uma atenção mais específica? Lembrando que a mulher, e a Gorete pode falar muito melhor disso do que eu nesta reencarnação, ela, quando está grávida, ela despende muito mais energia, ainda mais no final da gravidez, sabe? Então, assim, eu acho que a pessoa, no caso a mulher que está grávida, vai ter que decidir com base no que ela consegue entender e entrar em um acordo lá com a casa espírita e quem ela tá dando, que ela trabalha. Isso se o passe for em casa espírita. Porque se o passe ocorrer em casa, com os outros filhos, os pais estão dando passe o tempo todo. Um carinho que se faz num filho que já nasceu antes, porque ele está doente, ele está sendo beneficiado com passe materno e com passe paterno também. E aí nós poderíamos perguntar, se assim, num outro aspecto, né? Assim, tudo bem, a mulher não pode dar passe, o marido dela pode dar passe? Uai, não sei, será que ele vai ter tempo, dada a condição da esposa, de se dedicar à atividade do passe para poder estar lá no horário, sem a preocupação com a esposa em casa? Entende? Porque o passe, naquele momento, você está se concentrando ali. Será que eu estou em condições de estar totalmente naquela atividade, me doando para a pessoa, sem a interferência de uma preocupação? Aí no livro Desobsessão, nós conseguimos encontrar o início da resposta para essa questão. Entende? Então, assim, é uma avaliação muito pessoal, eu acho. Entende? Por isso que não tem restrição, como o Ricardo falou. Mas aí vai partir da pessoa decidir o que for melhor para ela, para o filho, para o entorno familiar e, consequentemente, para a atividade, se esse passo for uma casa espírita. Lembrando que a nossa primeira responsabilidade, a nossa primeira obrigação é no lar. Tá? A dona... É a médium que, inclusive, não teve o nome mudado novamente no livro Obreiros da Obsessão. Só está vindo a Amália, mas não é a Amália. Adelaide Câmara. Ela estudou com o Dr. Bezerra de Menezes. Ela estudou mediunidade com o Dr. Bezerra de Menezes. O centro espírita que ela fundou fica lá no Jardim Botânico, na cidade do Rio. Ela, quando teve os filhos, ela pediu licença da atividade espírita. Ficou 16 anos fora, para depois voltar. Por quê? Porque ela sabia que em casa... eu estou estendendo um pouco o assunto, tá? Porque ela sabia que em casa era a necessidade maior. Tanto que a dona Laura, no livro Nosso Lar, ela também comenta, no capítulo 20, essa questão da dedicação à família. Então, assim, novamente, são fontes de informação, tá? Não são respostas. Então, assim, vai da pessoa procurar e tomar sua decisão, conversando com a família, sendo intuída ali pelo guia também, né, de optar, né, decidir pelo que for melhor. Não é isso, Gorete? O que você acha aí? Será que eu falei bobagem aqui? Não. Eu penso que a mulher conhece o seu organismo. Então, ela, melhor do que ninguém, sabe dizer se ela tem condições de seguir no trabalho como passista ou não. Se ela estiver numa gravidez bem saudável, né, que ela esteja desempenhando suas atividades profissionais, por exemplo, muito bem, por que não desempenhar as atividades na casa espírita? Então, agora, o contrário, né, se tiver uma gravidez mais problemática, mas aí ela pode se abster disso, né? Então, ela, melhor do que ninguém, sabe a condição dela. Inclusive, nessa questão da família, tudo é negociável. Se ela está se sentindo bem, se ela está... tem vontade de continuar aquele trabalho, se o organismo dela está permitindo, se o amor está transbordando nela, se a família está de acordo, continua o trabalho. Não há restrição. Gravidez não é doença.
né? Gravidez não é doença, então a gente pode, se ela não, e aí eu vou frisar, se ela não estiver debilitada, porque às vezes, né, cada gravidez é uma história. É só usar o bom senso, sempre. É, lembrando que no tempo da nossa companheira, que ficou 16 anos fora da casa espírita, era possibilidades eram outras. Hoje, né, a mulher grávida, ela trabalha praticamente até quase os últimos dias antes de ter os filhos, para depois entrar de licença, o que mostra que se ela tem possibilidades de exercer a sua atividade profissional sem nenhum prejuízo, se ela estiver saudável, ela poderá também estar atuando nas atividades da Casa Espírita sem qualquer dificuldade. Perfeito. Gente, nós passamos só 51 minutos só do horário, né? Foi um pouquinho, porque o papo foi tão bom, os internautas interagindo, muita gente ainda assistindo, muita gente assistiu, passou por aqui. Quero agradecer demais a todos os internautas, todo mundo que acompanhou, que participou, né, que ajudou o programa. E a gente, se bobear, a gente vai continuar aqui mais uma hora e tal. E todo mundo tem algum compromisso a realizar, né, hoje ainda. Então, eu quero agradecer muito a vocês, que foi muito bom. As explanações foram maravilhosas, as pessoas estão elogiando. O bate-papo, melhor ainda, as respostas. Então, eu quero agradecer muito a vocês, que vocês vão estar de volta, né? O Gonzaga foi mandar para vocês lá, escolha a data. Cada um escolher a sua data lá para poder voltar. Não, pode ser que um dia voltem os três juntos, mas provavelmente serão separados, porque essa que é a ideia do programa, né? De haver essa miscigenação aí, né? De ideias, de locais, de cultura, né? Tá o nosso amigo Ricardo Rio lá de Manaus, né? Aí o Ricardo Gomes ali, aqui do Duque de Caxias, e a Gorete aqui do nosso Noroeste, aliás, lá é Norte, né? Nem é Noroeste, Noroeste é aqui, a Peribé, eu estou te falando de Peribé, então nós estamos aqui todos unidos, e as pessoas de vários lugares também aí comentando e participando. Então, vamos fazer assim, as considerações finais de cada um, deixando o Ricardo Gomes por último, que ele vai fazer a prece final. Tá ok? Então, eu vou começar as damas primeiro, né, Ricardo? Isso. Bom, eu quero agradecer, né, a oportunidade de aprendizagem. Foi muito bom estar com vocês, de ouvir, né, de beber do conhecimento de vocês. É muito importante isso. Gratidão a todos que participaram. Né, e... é isso, é gratidão. Obrigada pela oportunidade, à equipe do programa, né? A oportunidade da gente estar participando sempre. Obrigada. De nossa parte, nós também agradecemos pelo carinho, pela paciência, né? Enfim, por tudo. Pedimos desculpas pelas dificuldades próprias, né, de espíritos como nós, assim, bem ainda de planetas de provas e expiações, não conseguimos atender aí as expectativas, e se nos faltou assim a compreensão de alguma parte. Mas é muito importante que nós continuemos a nossa caminhada aí, sempre procurando honestamente essa melhoria, né? Essa reforma íntima, que é o que verdadeiramente, no final das contas, vai valer, é quando sairmos desta reencarnação melhores do que quando aqui nascemos. Então, desejo profundamente e sinceramente a todos muita paz, muita presença de Jesus em suas vidas, muito esforço pessoal, trabalho, não só consigo, mas trabalho no bem, de ajuda às pessoas, porque Emmanuel e Chico nos dizem que qualquer ato de caridade que façamos em qualquer lugar é nosso advogado em qualquer lugar também. Então, é esse caminho de Cristo que vai nos levar, de fato, a uma felicidade cada vez mais concreta e contínua na nossa consciência. Muito obrigado mesmo.
Nós agradecemos também por mais esta oportunidade, pelo interesse dos nossos internautas, com as perguntas, com a presença, que faz com que o nosso programa se torne praticamente um veículo para tirar dúvidas, para conversar, né, de maneira mais espontânea sobre os problemas da vida, da sociedade, do mundo, à luz da doutrina dos Espíritos. Só temos que agradecer, em especial aí a Gorete e ao Ricardo, que foi uma parceria maravilhosa no trabalho. A gente, em nenhum momento, conversamos o que cada um preparou e parecia que a gente tinha combinado passo a passo o que cada um ia completar da fala do outro. Foi muito bom essa harmonia espiritual entre nós. E vamos, então, agora para o momento final da nossa, do nosso programa de hoje, convidando a todos para que possamos fechar os nossos olhos, ligarmos-nos momentaneamente tudo aquilo que nos prende às atividades da vida cotidiana e alçar os nossos pensamentos a Jesus, que é o caminho, é a verdade, é a vida que nos leva para Deus, e inicialmente agradecer. Agradecer por esses momentos desta tarde de conversação, de entendimento, de aprendizado acima de tudo. Agradecer por termos conhecido o Evangelho do Cristo e a doutrina espírita, para balizar os nossos pensamentos e nos ajudar na condução das nossas atividades durante a existência física. E agradecer por seu amor, Jesus, por toda a humanidade durante esse período tão difícil que estamos passando, mas que, com certeza, fortalecidos nesta fé que temos em Ti e no Pai Criador, estaremos superando cada uma dessas etapas, adquirindo a experiência e não esquecendo da solidariedade que temos para com os nossos irmãos que estão passando por provações mais árduas do que as nossas. Enfim, Jesus, que as tuas vibrações de amor possam continuar sendo levadas a todos os recantos da Terra, a todos os nossos humanidade, pelos teus mensageiros espirituais, a fim de que possamos continuar buscando o aprimoramento íntimo, o nosso progresso moral e intelectual, para nos tornar merecedores de entrarmos no mundo de regeneração, naquela condição dos justos que herdarão a terra. Possamos estar nos esforçando para merecer esta oportunidade de trabalho e de evolução. E Jesus querido, que possamos então, nesse instante, agradecidos por toda a oportunidade que a vida nos oferece, por tudo de bom que tem nos acontecido, desejando esse mesmo bem para todas as criaturas da Terra, devolver a palavra ao nosso irmão Júnior, para que, em teu nome e em nome de Deus, possa considerar o nosso programa de hoje por encerrado nesse instante. Então, gente, mais uma vez, muito obrigado a todos, obrigado a vocês por ter participado e por todos os internautas. Lembrando que sábado que vem não haverá programa, né? Por causa da Comerge, do ENEF, então vai estar todo mundo envolvido nas atividades dessas atividades, então não haverá o programa neste sábado, mas no próximo sábado volta normalmente o programa. Durante a semana a gente vai fazer a divulgação de quem serão os companheiros que vão estar presentes. Então, gente, mais uma vez, muito obrigado e até a próxima. Se Deus assim...